Se você quer ganhar 10 mil reais por mês trabalhando em casa, clique no link abaixo para saber como. Você tem uma boa visão? Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. E aí, galera? Tem pessoas que possuem uma percepção tão aguçada que qualquer coisinha fora do lugar as incomoda. Para outras, isso passa tão despercebido que elas nem notam ou então acham que tem mais o que fazer do que se incomodar com pequenas coisas. Faça o teste a seguir e veja como está a sua visão. Tente acertar as 15 perguntas dentro do tempo, ok? E vá somando os acertos. Mas antes de começar, inscreva-se no canal e me dê o seu like se você gostar do vídeo de hoje. Então, concentrem-se. Uns estarão fáceis, outros nem tanto. Vamos começar? Qual dessas formas é diferente? Qual dessas formas é diferente? Continue escolhendo o que é diferente. E agora, qual o diferente? Continue escolhendo o que é diferente. E agora? Quantas letras P você consegue ver nesta figura?
Então, conseguiu enxergar alguma? Se você falou que tem 5 letras P nesta figura, você acertou. Quantos círculos verde claros você consegue ver nesta figura? E aí, conseguiu enxergar quantos? Se você falou 18, você acertou. Encontre o erro. E olha ele aqui. Percebeu que a sequência foi quebrada? Quantos quadrados você consegue ver nesta figura? Se você falou que são 11 quadrados, você acertou. E então, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E então, galera, conseguiram acertar quantos? Todos? Me conte o seu resultado aqui nos comentários. Muito obrigada por curtirem e acompanharem o canal. Se você ainda não ativou as notificações, ative para receber os vídeos assim que eles forem postados. Beijos, galera, e até o próximo vídeo!